E a gente vai colocar por aqui também, né? Amanhã eu vou escolher amanhã a minha tia que tá aqui em casa, né? Eu considero ela como minha tia, vai a bebê. Eu vou postar uma foto bem linda da filha dela. Da filha dela e da minha irmã. Desculpa aqui, tá? E, gente. Desculpa o barulho. Mas eu vou sortear ele. Eu vou sortear ele. Várias maquiagens, tá? Uma caixa cheia de maquiagem. Um iPhone 11, tá? Gente, muitas pessoas vão falar, mas ela não tem. Então, gente, eu tô reforçando, gente, uma mensagem. Então, não vem, tem chato. Deixa um comentário.